Veja esse extrator de rosca que esse cara criou usando um vergalhão. Presta atenção, que top. Com a criatividade, o material e as ferramentas ali ao redor, você consegue criar uma ferramenta top usando um vergalhão velho, enferrujado aqui no fundo do quintal. Preste atenção. Também tá fazendo as roscas ali, né? Se você ficar até o final, você não vai se arrepender. Ferramenta topada. Um cano velho enferrujado para fazer demonstração e top das galáxias. O que vocês acharam? Deixa aqui nos comentários se você gostou.